Pois é, pouca gente sabe, mas eu, Marcel, sou mesmo deficiente visual. Inclusive, teve um espectador, né, que comentou em um dos nossos vídeos por que que o Marcel não olhava para a câmera. Falou até que eu olhava direitinho. Ele deu uma crítica, né? Falou, nossa, moça, olha para a câmera tão direitinho, mas o rapaz não olha, ele tem que olhar nos nossos olhos, né? E essa confusão, gente, que as pessoas fazem é muito normal. Porque geralmente quando o cara é deficiente visual, ele usa óculos, usa bengala. Exatamente, eu não uso. E eu nem sei por que nós demoramos tanto a fazer um programa sobre isso aqui no canal. Porque eu tenho certeza de que isso vai ajudar muita gente que tem doenças parecidas com a minha, que são as doenças degenerativas da retina. No caso, a minha é a doença... A doença de Stargardt. A doença de Stargardt é uma doença degenerativa da retina. E aqui começa a primeira confusão, né, amor? Sim. Porque as pessoas confundem córnea com retina. Sim. Aí fala, ah, mas por que que você não faz um transplante, né? E a gente precisa explicar que não existe transplante de retina. A retina é o fundo dos olhos, é a parte de dentro dos olhos. A córnea não, ela fica aqui na frente, né? Então você pode corrigir a córnea com uma operação, né? Com um transplante, mas não existe transplante de retina. Então, pessoal, a doença de Stargardt, ela no caso afeta os dois olhos e em alguns casos até os ouvidos, até a audição. Eu sou até grato pelo fato da minha não ser tão aguda. E uma outra característica, não só da doença de Stargardt, como de qualquer doença degenerativa da retina, é que elas não têm cura, não têm tratamento, são irreversíveis. Mas como assim, Marcel? Existe tanto avanço na medicina, transplantes e tal, mas... Para a retina não, gente, porque é uma área dos olhos que ela é composta de células nervosas. E se você estudou biologia direitinho, sabe que células nervosas não se regeneram, tá bom? E eu acho que isso talvez seja uma das coisas mais chatas pelas quais eu passo, né, Dani? Sabe que as pessoas falam, ah, você não se trata. A sensação que eu tenho é de que eu tô sendo negligente. Sabe? Então eu vou dar aqui para vocês uma comparação. Você diria para uma pessoa que não tem uma perna, falar, olha, vê isso aí, hein? Passa uma pomadinha que isso aí vai crescer, ó. É isso, gente. Uma doença degenerativa da retina é igual a uma perna amputada, entenderam? Como que eu enxergo? Eu tenho baixíssima acuidade visual. O que é acuidade visual? É a sua capacidade de distinguir contrastes. Primeiro problema, aqui na nossa frente, né, quando eu falo para a câmera, tá tudo escuro, tá? E o que que eu faço? Eu vou mostrar para vocês. Eu coloco um papel em volta da lente da câmera para eu tentar ter uma ideia de onde está a lente, porque como eu não tenho acuidade, tudo se confunde, tá? Onde você vai focar, né? Exato, eu não consigo focar nas coisas. Cores próximas para mim confunde tudo, tá? Isso dá muita dificuldade, especialmente na hora de ler textos, por exemplo, um texto que tem fundo verde e a letra tá azul. Para mim, azul e verde confunde tudo, fica tudo meio misturado, entende? E eu não uso óculos porque eu não tenho grau. Que bom que eu não tenho grau, porque tem gente que tem Stargardt e além do Stargardt tem astigmatismo, tem miopia. Como é que o Marcel faz? Como é que ele lida com esse problema, que é um problema grave, né? É, isso afeta todos os aspectos da minha vida. É lazer, é trabalho, sabe? É o convívio. Isso aqui é um anjo na minha vida, né? Às vezes eu preciso ler alguma coisa. Então a Dani sempre tá aqui disponível para mim, para eu falar, pô, Dani, lê essa embalagem aqui, sabe? Me ajuda aqui. Eu tenho muita sorte de ter uma pessoa comigo, tá? Mas quando eu estou sozinho, eu passo um perrengue. Eu não consigo pegar um ônibus sozinho na rua. Eu não consigo, por exemplo... Já passou até, desculpa até interromper, claro, mas já passou até algumas situações assim bem constrangedoras. Já. De deixarem ele triste, dele chegar super chateado e triste mesmo. A gente precisa responder um questionário toda vez que a gente diz que é deficiente visual, mas não tá de óculos nem de bengala. Contando uma coisa rapidinha, eu já tive no Centro Cultural Banco do Brasil, pedi para pro atendente, né, falar para mim os preços, porque eu não enxergo. Aí eu perguntei qual é o preço, o cara fez assim, ó. Eu virei e falei, cara, mas eu não enxergo. Por que que o senhor não bota óculos? Sim. Porque a culpa é minha de ser deficiente visual. Então, assim, muitas vezes o que dói na minha doença não é a doença em si, mas é a falta de compreensão, né, e a reação negativa das pessoas. Eu ainda enxergo o suficiente, por exemplo, para ir num cinema. Fica um pouco esquisito, mas eu consigo ver o filme, eu não leio a legenda, ainda bem que eu entendo muito bem o inglês, né? Eu sou professor de inglês, consigo compreender o filme. Se for um filme em outra língua, já me complica, eu amo cinema coreano, então
fica difícil pra mim, né? É, videogame é uma coisa que eu não jogo mais, eu tô na esperança, porque me disseram que o PS5 vai ter recurso para deficiente visual, para quem tem baixa visão, vamos torcer. É, e é uma coisa, gente, assim, que, poxa, eu fico muito chateada, porque eu conheci o Marcel jogando videogame, a gente jogava vários games juntos, né, e a gente ficava emocionado vendo a história dos personagens e, infelizmente, ele não tem como mesmo agora, né, jogar esse tipo de jogo. Marcel é professor, eu não sei se vocês sabem, se vocês forem novos aí no canal, né, tiverem vendo esse, vídeos nossos aí pela primeira vez. Tem aulas nossas, né? Comigo dando aula sem olhar pra câmera. Sim. Eu sou muito grato porque hoje há muitos recursos. Na época em que eu descobri a deficiência, eu tenho 44 anos, eu tinha 21. Sabe, você não tinha celular que ampliasse, você não tinha lupa, você não tinha nada. Era bem complicado. Era punk. Eu passei uma época punk da minha vida. Esse vídeo, pra não ficar muito longo, nós vamos dividir esse assunto numa série, tá legal? Em que eu vou explicar como são os recursos que eu uso para enxergar melhor. Eu espero que esse vídeo, inclusive, ajude pessoas que têm baixa visão. Se você conhece alguém que tenha baixa visão, compartilha o vídeo, marca aqui, porque eu vou continuar esse assunto, tá? A Dani me chamou muito bem a atenção, a gente já deveria ter falado sobre isso antes, tá legal? Se vocês curtiram, por favor, deixa um joinha aqui pra gente. Como eu disse, compartilha o nosso vídeo, se inscrevam aqui no nosso canal, tá legal? E é isso, né, amor? É isso, gente. A gente espera aí que vocês tenham gostado. É bem estranho falar, né? Mas, assim, entendido um pouco mais desse problema, que não é tão conhecido. Aliás, eu acho que ele é pouquíssimo conhecido. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. É isso aí. Como sempre, Daniele. Um, dois, três e partiu!